De janeiro até agora, 7 pessoas morreram atropeladas na BR-277 entre Foz e Céu Azul. E a falta de infraestrutura adequada contribui com esses acidentes. Dá uma olhada aqui, ó. Seu Ivan mora no bairro Portal da Foz. Ele é vendedor de doces e percorre a região de bicicleta. Quando precisa cruzar a BR-277, usa sempre a passarela. Eu creio que para Foz do Iguaçu, uma passarela, como é o caso aqui, eu creio que é muito pouco. Aliás, é como se não existisse. Porque o movimento de pessoas que passam pela BR é muito grande. Seu Ivan tem razão. Foz do Iguaçu possui apenas uma passarela na BR-277. E Santa Terezinha de Itaipu também. Desde o começo desse ano, 4 pessoas morreram atropeladas nessas duas cidades. E outras 3 em São Miguel do Iguaçu e Céu Azul. Nos últimos anos, a Polícia Rodoviária Federal tem solicitado aos órgãos públicos que invistam em iluminação nos trechos urbanos da rodovia. É uma infraestrutura que poderia salvar vidas. Das 7 mortes por atropelamento, 6 foram à noite. Com a pista escura, os veículos que vêm em sentido contrário acabam ofuscando um pouco a visibilidade de quem está indo no outro sentido. Então, é difícil para o condutor, mesmo tomando cuidado, enxergar com muito adiante daquilo que ele está seguindo. Por isso, a necessidade de que a via seja iluminada, que aí acaba com esse ofuscamento e tem um ganho de visibilidade muito grande para o condutor. Onde não há passarela, as pessoas se arriscam para chegar do outro lado da rodovia. É uma cena comum, mas poderia ser evitada. Que nem aqui tem, nessa distância aqui, só tem essa passarela, devia ter umas 3 já, né? Então facilitava, assim que nem eu agora vim de bicicleta, agora eu vou atravessar onde? Você não tem passarela. Eu tenho que ir lá embaixo, onde é que tem um retorno, falta mais passarela, seria bom, né? Já faz mais de 2 anos que nós diagnosticamos isso e que estamos buscando solução, mas a Polícia Rodoviária Federal somente faz a fiscalização e somos indutores dessas políticas públicas para que essa infraestrutura aconteça, mas nós não fazemos obras. Então, nós dependemos desses apoiadores para que isso venha a se concretizar.